Bom, para as mulheres que querem ter o parto normal, basta engravidar e esperar a hora de chegar ao parto, basicamente. Ou seja, entrar em trabalho de parto, né? Então, para entrar em trabalho de parto, ela vai ter que encontrar uma equipe que aceite isso, né? E, em geral, os atendimentos pelo SUS se espera parto normal. Então, se ela procurar um atendimento pelo SUS, ela vai ter mais chance de ter parto normal do que no atendimento no setor suplementar. Em algumas localidades, ela só vai encontrar o atendimento ao trabalho de parto e ao parto da forma tradicional, né? Mas tem vários lugares no Brasil já que tem lugares para se encontrar parto humanizado. Infelizmente, ainda não é todo mundo que tem acesso, então tem localidades que ela só vai encontrar o parto humanizado através do setor suplementar, não vai encontrar pelo SUS. O ideal é que todo mundo fosse atendido pelo SUS e que fosse como é na Europa, que só tivesse saúde pública, e a gente espera que isso aconteça quanto mais rápido possível para que todo mundo tenha esse tipo de acesso, né? Mas em geral é ela entrar em trabalho de parto, né? Ela pode incrementar um pouco, se ela quiser fazer atividade física durante a gravidez, é legal para não ganhar tanto peso, ter mais mobilidade no dia do parto, uma dieta mais natural, interessante, mas basicamente é deixar essa mulher entrar em trabalho de parto, e o que acontece muito é que não deixam, né? Fazem a cesárea antes de tentar o trabalho de parto. E aí, se ela entrar em trabalho de parto e tiver uma equipe que apoie, ela vai ter uma grande chance de ter parto normal, bem mais chance de normal do que de cesárea.